Até só, Greg, defesa. Olha o braço livre. Pé. Ó, primeiro. Mais forte, você. Mais forte. Isso. Ele vai entrar, tem que tomar. Aí! Fica aí. Ele vai entrar. Se ele entrar, tem que partir. Calma, calma. Vamos ver. Aquela rápida. Aquela rápida, fechado. Ah. Mantém ele longe. Se ele entrar, tem que ser bom. Sobe aqui. Step. Step. Vai entrar. Isso. Trabalhou a defesa. Certinho. Aí é você, Guilherme. Fica aí, Guilherme. Eu tenho que entrar. Tá bom. Se ele entrar, vai tomar uma ponta aí. Vai sim, pela sua defesa. Você treinou. Aí, vai entrar. Calma, calma. Vai entrar. Agora. Fica aí, fica aí. Volta mesmo. No fechado. Olha a defesa. Aí, fica aí na defesa. Fica aí. Fecha aí. Agora. Ele tem que tomar aquela bomba. Daquele jeito. Aí. Bora. Vambora. Esquenta não. Ele pulou. Vai. É você. Ele vai entrar. Se ele entrar, tem que tomar a bomba. Abre não. Você. Ele entrar tem que tomar aquela. Vai entrar. Vai entrar. Entrou. Não tá funcionando lá da frente. Presta atenção. Aí. Vai. Olha a defesa! Subiu barra! Subiu barra! Fica aí, ó! Quero ver ele entrar! Quero ver! Fica aí! Agora, isso!
vir, tem que tomar aquela bomba. Eu quero na cabeça dele. Aê! Bora, bora! Estoura, estoura! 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 Calho! Fica aí! Fica aí! Fica aí! Não, não, não! Bora, galera!